Mais uma notícia para você, torcedor. Se inscreva no canal e deixe o seu like para não perder nada que postamos por aqui todos os dias no canal mais azul do YouTube. Eu sou o Samuel, seja muito bem-vindo. A súmula do Cruzeiro versus Grêmio na Série B do Brasileiro traz o registro de ocorrências durante o jogo no Independência, neste domingo. Entretanto, omitiu outros episódios ocorridos durante a partida em que a Raposa venceu por 1 a 0. O árbitro Flávio Rodrigues de Souza não registrou o canto homofóbico e xenofóbico da torcida do Cruzeiro antes e durante a partida, e também não relatou o arremesso de duas bombas em direção à torcida da Raposa, que teriam sido arremessados por torcedores gremistas. No entanto, a arbitragem citou apenas que houve arremesso de dois copos de cerveja logo após o gol contra o Rodrigo Ferreira aos 27 minutos da primeira etapa. Não houve identificação do torcedor. No documento, o árbitro Flávio diz o seguinte: cumpro informar que, aos 27 minutos do primeiro tempo, após a marcação do gol da equipe do Cruzeiro SAF, foi arremessado dois copos de cerveja dentro do campo de jogo. Um no meio do campo próximo onde se encontrava o banco de reservas da equipe do Grêmio e outro atrás da equipe visitante, próximo aos fotógrafos. Informa ainda que ambos vieram de onde se encontrava a torcida do Cruzeiro SAF. Um abraço e a gente se vê no próximo vídeo. Tchau!